Ó, teste 2 de teleoperação Piracicaba São Carlos, aproximadamente 100 km, 110 km. Por enquanto, o simulador não manifesta nenhum atraso em relação ao stream que eu estou recebendo do robô. Lembrando que agora estamos usando rede cabeada e na rede wireless o simulador manifestou alguns atrasos. Começou a atrasar? Não, por enquanto na rede local não está tendo atrasos. Vamos gravar até 2 minutos, porque em 1 minuto e 10 via rede wireless teve atrasos. Por enquanto tá lisinho. Você tá filmando, né? Tô filmando os dois. Dá um empurrão nele e para de mexer, Guilherme. Só dá uma empurrada num dos eixos aí. Ah, beleza, tá sem atraso, cara. Maravilha. Ó, beleza. Vou parar que tá ok.